Boa noite, jovens. Estamos no ar com mais um Depois das 10, nessa sexta-feira maravilhosa. Boa noite, João Paulo. Boa noite, Caio. E boa noite, pessoal de casa, que não é obrigado a me assistir, mas assiste. João Paulo, só uma curiosidade aqui. Até peço um pouco de desculpa pra vocês de casa. Você gosta de brinquedos sexuais? Adoro. Você já utilizou brinquedos sexuais, João Paulo? Vários, vários. Inclusive, ontem eu ganhei um novinho. Por que é que tu não mandou a foto pra gente colocar aqui? Deus me livre, gente, conheço vocês. Será que descobrimos o que o João Paulo coleciona? Não. Será que finalmente descobrimos aqui o que o João Paulo coleciona? Meu, de assunto, bora. Não vai dar outro ataque de riso, por favor. Não, é porque eu puxei esse assunto, João Paulo, porque é o seguinte, na cidade de Houston, tiveram que correr pra impedir que abrissem o primeiro... Como é que eu posso chamar? Eu vou usar um... Não, o primeiro bordel de bonecas sexuais. Que babado. Agora você imagina um bordel onde não tem mulheres, você tem apenas bonecas, robôs, bem realistas inclusive, eu vi umas fotos bem interessantes. Você faria? Não, gente. Não... Por que não? Gente, isso não dá. Pode dizer tesão, gente? Não dá. Não sei. Vai que anima. Não, pelo amor de Deus, os brinquedos são diferentes. Você pode escolher um robô de vários tamanhos. Ah, bom, aí já é um caso. Aí já animou, né? Exatamente. Pois é, eu lembro quando aqui em Caxias tentaram colocar um, como é que eu posso dizer, estabelecimento de entretenimento adulto, mas necessariamente no bairro Coab, lembro muito bem. Inclusive, a gente tinha até combinado de ir lá pra ver, obviamente não pra consumir, principalmente porque nós éramos adolescentes lisos, então nem dá. A gente ia só dar uma olhada e fecharam, cara, com 2 dias fecharam o local, o pessoal da igreja se juntou e fechou o local. Agora, eu acho interessante, porque uma coisa é você fechar e vai desempregar as meninas, né? As claro. Bichas. Mas as robôs, eu acho que não precisa nem assinar carteira, né? Tamanho não. Mas... Eu ia pedir uma foto da tua coleção, mas eu não, não vou fazer não. isso. Não, não. Pelo amor de Deus. Eu vou encerrar por aqui. João Paulo, o que é que nós temos hoje? Hoje nós temos uma entrevista com a banda Egeu. Então, eu já vou sentar, tu já aproveita e anuncia os meninos, por favor. E já está aqui no palco, nos estúdios, com a gente, a banda Egeu. Bem-vindos. Tem boa que... noite, jovens. Tudo bom? Boa noite. Tudo tranquilo? Boa noite. Olá, meu amigo Ariel. Oi. Vocês vão deixar o Dudu falar? Por favor, vocês vão deixar o Dudu boa falar. Boa noite, tô falando agora. Ah, oficial. Agora eu gostei. Muito bem. Gente, vocês podem estar vendo aqui na mesa o prêmio do troféu Zé Gracinha. Hoje teremos a final e vocês vão ser jurados. Uau. Vou logo avisando, viu? Vocês vão ser jurados. E o Ariel vai contar a piada também. O Ariel vai contar a piada. Gente, tem uma piada do Ariel. Excelente, excelente, excelente. Essa piada merece... Eu tô com vontade de te dar esse prêmio, porque eu lembrei. Uma piada que o Ariel contou em 2010. Ainda hoje eu lembro dessa piada. Inclusive, eu tô lembrando aí que eu tô me segurando pra não rir no programa. Não, cara. O que é isso? Pode rir à vontade. E... Cuidado com o João Paulo. Eduardo é aquele que tem umas tias que dança nos shows aí? Isso, justamente. Que foi comentado aqui nos programas. Exato, porque lá em casa todo mundo é animado, todo mundo participa da banda lá em casa. Ah, tá certo. Aí tem o balé, né? Elas dançam, elas dançam. Mas vamos lá. Alencar. Oriel. Dudu, não vou chamar de Eduardo, vou chamar de Dudu. Pode chamar de Dudu. Dudu. Sim, como foi que nasceu a ideia da banda? Eu tava saindo da faculdade e pensei, não tô fazendo nada, vou dar uma volta na Praça da UEMA, que sempre encontro amigos por lá. Aí eu cheguei lá, eu topei essa pessoa jogando Uno na praça. Comecei a jogar Uno com a galera, a gente se conheceu. Aí depois eu vi que ele tocava num projeto acústico que ele tinha na praça. E eu vou deixar ele contar o resto da história, porque a ideia mesmo surgiu dele. Só uma pergunta, tinha algo? Na brincadeira não, do não, não, não. Tinha, ah, tinha porque não, geralmente não. As bandas surgem de uma bebedeira. Não, não, não. Ah, tá essa surgiu não. De algo maior, eu Cato, acho. Catuágua. Catuágua, tá certo. Fala. Então, tá saindo aqui mesmo. Tá. Pois é. A ideia do Egeu, na verdade, surgiu um pouco antes até desse projeto acústico que eu tinha na praça, que era com outros 3 amigos. E... numa conversa com a minha namorada sobre projetos, sobre planos que a gente tinha para o futuro, surgiu a ideia de compor, de trazer as músicas que eu já tinha pronta para um projeto mais meu mesmo, sem ter que dividir com os outros colegas, com outras bandas que não tinham o mesmo interesse que eu.
E também a questão da utilização dos poemas, que eu também faço, entende? Então o Egeu surgiu basicamente disso. Aí, o que que ela e eu combinamos? Ah, vamos chamar as pessoas mais estranhas e peculiares que possam existir. Porque eu também sou estranho e peculiar, né? Termo... Eu vou evitar fazer comentários. Pessoas peculiares. Aí... Mas eu não sou peculiar. Não, né? Você é um caso extraordinário, de fato. Não, o Oriel realmente é um... Ó, avisando logo aqui que eu sou fã do Oriel. A gente estudou junto, a gente fez o EMA junto. E meu amigo Oriel, eu sempre achei ele uma pessoa diferente. O Oriel é uma pessoa iluminada, por assim dizer. Eu achava sensacional os desenhos do Oriel, mas eu vou deixar tu continuar, que daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho de cada um, aí eu vou fazer os comentários de você, meu amigo Oriel. Ok. Continua. Sim, aí a ideia foi convidar pessoas que tivessem, partilhassem do mesmo ideal, da questão do amor pela poesia, do amor pela palavra, e uma ideia relacionada a trazer uma música que fosse diferenciada, que fugisse dos padrões comerciais, entende? E aí chamei o Oriel. O Oriel nossa... um comentário. Aquela história de toda vez que a gente chega num lugar pra tomar com os amigos, tá sempre tocando as mesmas músicas. E sim. Aí você sai de um lugar, vai pro outro, chega lá, tá tocando a música que o cantor tocou 5 minutos atrás. Qual o sentido disso? Mas, eu não vou falar num ritmo que é assim, porque senão não. Meus fãs... Não, sem nome. Os pecadores podem reclamar. Sem nome. Aquela não vou falar. É a cultura industrial. Isso, justamente. Enlatado. Tem isso, realmente. Aí depois de convidar o Oriel e tudo mais pra fazer a percussão, ele não tocava cajón, mas ele vai explicar isso depois. Aí convidamos também o Eduardo, que já tocava baixo e tudo mais, e se propôs, no dia que a gente se conheceu lá na praça, se propôs a trabalhar com a gente, de fato. E muito teatro mágico, uma banda que a gente admira muito, e daí então a gente começou a ensaiar e cá estamos. Me diz uma coisa, tem quanto tempo a banda? Há cerca de 6 meses agora. 6 meses? 6 meses. Eu acho interessante porque vocês têm um trabalho bacana e vocês têm fãs. Eu achei interessante, vocês têm fãs, cara. Eu gostei disso. Isso é interessante. É interessante. Vocês tocam rock, é, gente, também? Então, a gente varia do pop rock, do shot, do baião, que é uma música mais sertaneja mesmo, de fato, indo para a velha MPB e... entrando também na questão das músicas autorais. Então, tudo que for música boa, música de qualidade, música que agrade tanto a alma quanto os ouvidos, a gente faz uma interpretação. Vocês tocam a Jennifer? Eu vou te dizer que a gente ensaiou, mas deixa em ordem. Sério? Sério? A gente tá vendo uma possibilidade de fazer algo diferente com essa música. Eu não tava no ensaio, tá? Só lembrando. Foi ele que deu a ideia. Eu não. Foi o Oriel que deu. Mas Oriel, te entregando. E de onde surgiu a ideia do nome Egeu? Porque é um nome diferente. Sim, são duas vertentes, na verdade. Algumas pessoas até coincidem a ideia do Egeu com o U, que é o nosso, com o Egeu com o O do perfume, da Natura. Não lembro de qual é a marca. Então, gente, imagina. Não. Já chamaram a gente de Argeu. Argeu. Já chamaram a gente de Argeu. Egeu, tudo que termina com G já chamaram a gente. Já. Mas a ideia surge da mitologia grega, com o Egeu, que é o pai do Teseu, que é o que matou o Minotauro. Então, a ideia do Egeu, rei da mitologia, é que ele era um rei bondoso, que era muito peculiar nos seus domínios, e ele tinha muito amor pela sua maior obra-prima, que era o seu filho, certo? E o outro Egeu, o Egeu do Edgar Allan Poe, que é ficção, que era muito apaixonado pela Berenice, apaixonado pelo riso dela, apaixonado também por sua beleza. Então, tudo isso gira em torno do caos, do caótico, daquilo que é belo, do que é feio também, porque nós somos uma mistura disso, entende? Somos uma mistura de pessoas feias com muita beleza por dentro, eu diria. A beleza é muito subjetiva, cara. Exatamente. Gente exótica. Somos pessoas exóticas. São pessoas diferentes. Você olha e você tem que ir acostumando a vista. E, exatamente. Assim, a gente brinca que... Agora acostumei. De longe, do outro lado da praça, quem olha pra gente já pensa, porra, aqueles caras são artistas. É, exato. Isso, eles são diferentes. Principalmente, o Oriel, né? Pode ver. O Oriel, ele tem um estilo próprio. Até de falar, né? Perceber que ele é bem computadorizado, né? Quando ele fala, assim, bem... Oh, ele é bem computadorizado. É aquela voz do Google, sabe? Me diz uma coisa, tu é ator? Sou ator, sou poeta, faço textos, contos... eróticos?
Alguns. Tenho alguns contos eróticos. Sou compositor também na banda, faço os poemas também. Cara, eu acho que eu trabalho de tudo enquanto relacionado à arte. É um artista nato. É, muita arte aí no meio. Mas aí, fala um pouquinho aí do Alencar. Alencar, você utiliza o nome Alencar Grotesco. Alencar Grotesco. Por quê? Alencar porque é meu sobrenome, certo? E Grotesco, na verdade, é por causa do ramo do teatro, que eu trabalho com um palhaço chamado Grotesco. O João, acho que o João já viu até. E ele é basicamente pantomima, então trabalha a ideia do teatro mudo do Charlie Chaplin. Então, por isso Alencar Grotesco. Mas eu aderi mesmo, na verdade, porque é um nome diferente. Sim, sim. E a ideia do grotesco se encaixa muito comigo, porque é uma mistura de muita coisa, entende? De, como eu falei mais uma vez, do belo e do feio. Aí, dependendo muito da visão estética de cada um. Quais são as tuas influências musicais? Cara, eu gosto muito da MPB. Sou apaixonado pela MPB, desde a mais antiga até a mais recente mesmo, entende? Mas aquela MPB mesmo raiz ou aquela MPB Nutella de novela? Não, eu nunca fui muito fã de TV, então é muita MPB antiga mesmo. Tipo, do período da Tropicália pra cá, entende? Ah, bacana. Aquela ideia da revolução, de trazer a música como algo que te faça crescer de fato, entende? Ah, isso é bacana. É muito disso daí. Fala um pouquinho do Oriel. E aí, Oriel? Fala um pouquinho de você. Quem é o Oriel? O Oriel, antes de tudo, boa noite, né? É estranho falar isso, gente, boa noite. Aí esse horário da noite, tipo 10 horas já, né? Numa sexta-feira, vocês podem estar tocando e eu trouxe vocês. Né? Eu tô aqui com muito sono. Eu posso falar isso, né? Pode. Não, falou, sono, né? Não tem nada de anormal em sentir sono. É bem normal. Opa, Ariel, sabe, eu não sei falar sobre ele, não sei. E se eu te pedisse pra falar sobre o é Pietro ou é Petro? Pietro Lorenzo. Isso. Aí tu saberia, né? Ah, com certeza. Tu explica pra galera de casa quem é o Pietro Lorenzo. Oi, galera de casa, tudo bom? Bem YouTube, fale. Né, gente? Ele é bem... Quem é o Pietro Lorenzo? É um ser humano tão pequeno, com 10 anos de idade, isso de fato, tá? Não é 10 anos que eu joguei pra ele, ele tem 10 anos mesmo. Mas ele tem sempre 10 anos ou ele vai evoluindo? Não, ele vai evoluindo. Ah, tá certo. Mas, tipo, daqui a 50 anos ele pode ter 10 anos, né? Ah, entendi. Enfim, é um filho. O Ariel criou um personagem, gente, chamado Pietro. E quando a gente estava assistindo aula, as pessoas anotam o que a gente tá. O professor tá falando, o professor anota, a gente anota. O Ariel, o que ele fazia? Ele desenhava o Pietro falando as partes principais pra ele lembrar quando fosse estudar em casa. Cara, eu achava isso sensacional. É. Cara, eu ficava olhando, rapaz, a mente desse... Eu tenho vontade de abrir tua cabeça, assim, pra ver como é lá dentro, cara. Porque a cabeça do Ariel é uma coisa sensacional, cara. O Ariel também é um artista nato. Desenha muito bem. Eu? Uhum. Ele é brasileiro, gente? Não é. Não. Na verdade, existem muitas teorias sobre o Ariel. Sobre o lado econômico, o lado financeiro, o lado amoroso, o lado humano. A gente mesmo vai no carro especulando sobre a vida do Ariel. O tempo todo. Gente, do nada o Ariel apareceu, assim. É, isso. Apareceu. Assim. Inclusive, depois, na hora do prêmio aqui, eu quero que você conte aquela piada. O Ariel me fez sair da sala por causa da piada. Porque é muito engraçado, gente. A piada é boa, a piada é boa. É muito engraçado, é boa demais, tá bom? Sim, Ariel, quais são tuas influências musicais? Eu posso falar isso desde criança? Sim. Okay. Não quero que tu comece, só quando eu era, senão o programa fica, né, com 2 horas. Ok, mas... então, gente, quando eu era criança, desculpa, eu gosto muito do pop rock, entende? Tipo Michael Jackson. Aqui no Brasil, eu gosto muito também de música soul, né? Mas a música soul brasileira, a black music, como o hip hop, o jazz, o blues, não, o jazz nem conta, né? Não, não conta. Mas o blues, o hip hop, eu já falei, é... Funk groove, né, no caso. Isso, groove. Ah, bacana. E o R&B, né, que é o Rhythm of Beats, né, que é muito legal. E eu gosto muito desse gingado musical da black music. E é isso. Essa pegada é diferente, né? Essa pegada isso, um pouco essa pegada mais agitada. É diferente, é uma pegada mais abafada, mais,
mais descolada. Ah, incrível. Ah, bacana. Falando em agitação, e aí, Dudu? Nossa, ele tinha que começar com essa piada. Me fala aí um pouco sobre o Eduardo. Quem é o Eduardo e quais as influências musicais? O Dudu, eu já tive umas duas, três bandas com o Dudu. Foi, gente. Toda banda que a gente montava, o Eduardo aqui estava. A gente começava, tocava duas músicas, aí ficava todo mundo bebendo aquela água, sabe? Isso, era bem... Minha tia descia no quintal, começava a beber com a gente, aí pronto. Isso. Isso era ótimo. Uma vez a gente cantando, aí a mãe do Dudu chamou ele e falou, vocês não tinham um vocalista melhor não, o vocalista foi, era eu. Nossa, cara. Eu entendi isso como uma forma de carinho, dizendo, esse cara é tão bom que eu não consigo... Mas também tu parou, né, Caio, assim, com essa vida, né? E mesmo com todo o preconceito, a gente foi adiante, a gente tocou na escola, a gente tocou na gincana do Tamarineiro. E isso, tocamos na gincana do Tamarineiro, nós tocamos no São José, nós tocamos pro meu irmão ganhar nota. Tocamos no Odolfo, onde conseguimos fãs. No Odolfo, tu lembra daquela situação bacana? A gente tinha três músicas ensaiadas. O guitarrista tocando uma, ele cantando outra, isso, tocando outra. Ai, tava interessante, bom. Cada um tava com uma. E quando terminaram as três músicas, o pessoal começou, mais um, a gente se desesperou, um olhou pra cara do outro. Canta mesmo, gente. Era só não, inverter os papéis. A gente, né, falou, alguém quer cantar e chegou um cara lá, que assim tava começando aquela vibe sertaneja, o cara tocou, chegou a menina e tocou, enquanto isso a gente foi juntando os instrumentos e foi embora. Ah, tá ótimo. Foi excelente. Mas, Eduardo, então, como tu teve essa... Como veio essa tua veia musical? Pois é, como eu sou do contra, eu vou começar aqui pelas minhas influências. Na minha pré-adolescência, eu sempre escutei muito rock pesado e tal. Sofri até um pouco de bullying na escola, porque eu era o único roqueiro na escola. Aí, hoje em dia, eu escuto muito Zé Ramalho, Gilberto Gil, Alceu Valença. Mas que mudança, hein? Luiz Gonzaga. Mas eu continuo escutando rock, só que ninguém vê, porque eu escuto em casa só, né? Ah, tá certo. Tu largou aquele estilo, do tinha o cabelo grande, cara. Tinha. Com mais ou menos 10 anos, eu achei um violão velho lá em casa, jogado em cima de um guarda-roupa, e comecei a fuçar. Aí aprendi algumas coisas com os vizinhos, internet. Esporadicamente eu fazia 6 meses de aula, parava a internet. E aí foi até que eu descobri que eu gosto de tocar baixo e tal. Mas eu gosto de vários instrumentos também, guitarra, piano. Por aí vai. Isso é bacana. O Dudu também, eu acho interessante, porque é uma banda realmente de artistas. Porque desde que eu me entendo por gente, conheço o Dudu tocava. O Dudu é bem mais novo que eu. Ele era praticamente o mascote da turma. Andava com a gente, não fiz nenhum trocadilho com a altura dele, gente, por favor. Não fiz, não me entendam mal, viu? Também. É por isso que ele toca baixo. E por isso que ele... Oh, foi tua banda. Foi a tua banda. O Alencar, quando ele vai apresentar a banda, ele fala, Oriel no carro, e aí ele fala, Eduardo, o baixo. Eduardo baixo. O baixo. No baixo. Não, pera. Eita, não. Continua. Tu sofre bullying dentro da banda. Eu faço bullying também. Ele faz. É normal, cara, é normal. Eu pego pesado, então fico calado um bom tempo. É importante. Assim, como vocês se juntaram e para chegar em um repertório que seja legal para todos? Porque um gosta de uma coisa, um gosta de outra. Como é que vocês chegaram e disseram, a gente vai tocar isso, isso, isso? Como foi essa reunião? Rapaz, a gente se mata até hoje pelo repertório. Mas as primeiras a gente entrou em acordo porque a gente começou muito com o Djavan, Gilberto Gil, Alceu Valença. E são as que estão fazendo sucesso até hoje mais no repertório. Tem um bloquinho com as iniciais que não sai nunca. É, porque assim, dificilmente as pessoas escutam nesse cenário de rock, porque vocês tocam muito em eventos de rua, ali na Praça da UEMA. A pessoa chegar e cantar o MPB. Inclusive, a primeira vez que eu vi a banda de vocês, eu escutei, cara, o som desses caras é legal. Até falei pro Ícaro, o som deles é diferente. Eu falei, tá, a banda do Dudu. Aí eu me espantei. Hã? O Oriel? Aí foi aquele susto. Eu decidi, né, escutar a banda de vocês e gostei bastante. Eu já tinha até elogiado pra algumas pessoas, alguns amigos próximos, porque realmente o som de vocês é bacana. Vocês já tocaram uma vez. No dia do show da Ju. Vamos segurar aí que a gente vai pro intervalo rapidão, mas a gente vai pro intervalo com música. Beleza, então. Assuma seu carro. A gente vai tocar uma música autoral que se chama Patrícia. E é... Melhor do que Jennifer, pelo amor de Deus. Essa, eu não vou falar sobre melhores ou piores, mas é uma boa interpretação. Se chama Patrícia e é mais ou menos assim. Thank you.
canção pra tentar ganhar você. Volte ali, Ariel, pra gente conversar mais um pouco. Ariel, achei interessante a história que a gente tava conversando aqui nos bastidores, a parte do... que ofereceram, né? Perguntaram pro Ariel se ele queria tocar sentado. Foi uma escolha muito difícil, né? Porque eu que gosto de ficar em pé o tempo todo, sentar é um desafio. Ariel, mas é bom que eu não canso. Os dedos doem, cara. Dói. Um pouco, já levantou o carro no meio do chão. Isso. Em cima da casa. Me diz uma coisa, tu usa alguma proteção? No início eu usava muito esparadrapo, né? Branco. Mas aí eu encontrei preto também e coloquei pra combinar com a minha cor. Né? Porque... eu acho que vai destacar do mesmo jeito, porque eu tenho certeza que... não, mas é assim, ó, existe uma teoria da física, né? Em relação à gravidade, né? Então, sim. Quando eu bato, então o fluxo sanguíneo aumenta na ponta dos dedos. Então, causa uma dor terrível. Mas aí eu vou me acostumando e eu acredito que a ponta dos dedos vão engrossando e... vai ficando calejado. Daqui uns 10 anos. Vai ficar com a cabeça do dedo desse tamanho, assim. Isso. Evolução, né? Como foi essa entrada no cenário de Caxias? Porque o cenário musical de Caxias é bem complicado, principalmente para bandas que investem no autoral. Nós sabemos disso. Como foi essa? Eu acredito que o Alencar já tinha um certo público vindo do teatro. Inclusive, ele já conhecia... ele tinha muitos contatos na cultura, por exemplo, dentro do SESC, se a gente quiser na educação, mandar um ofício. Ele já sabe a quem direcionar o ofício. Você até vai... os repórteres ele já conhece. Já, realmente. Vocês importaram os fãs? Tecnicamente sim, mas boa parte dos fãs, na verdade, que nos acompanham agora, são pessoas que se apropriaram do nosso sonho também, entende? Da ideia do Egeu. Então, muitas pessoas já vão para os nossos eventos, para esse evento comercial, no caso, porque a gente trabalha o Egeu de duas formas. A gente trabalha com a questão das músicas autorais, trabalhando a parte comercial e migrando para as músicas autorais aos poucos, à medida que a gente vai tendo fãs. E como tu perguntou sobre a ideia, sobre isso, da dificuldade de trazer uma banda como a nossa para o cenário caxiense, onde tem estilos pré-definidos já, e, cara, é muito difícil. Por mais que a gente traga uma música assim que seja comum às pessoas, que lembrem alguma coisa ou que elas já ouviram em algum momento, tanto que a gente toca músicas comerciais e as pessoas ficam cantarolando, porque eles conhecem essas músicas, mas ainda assim existe a questão da produção em massa, dessa produção da mídia sobre determinados gêneros musicais. A música que Chiclete, que ela passa 6 meses e desaparece do nada. Exatamente. Sim, tem muito disso. Né? Enquanto que a gente traz uma música mais atemporal, entende? Músicas de mais de 20 anos que o povo gosta até hoje. Até hoje. Mesmo os novos adolescentes, a nova juventude, já conhece essas músicas anteriores, entende? Achei interessante. O Dudu citou Zé Ramalho. Gosto de vez em quando no karaokê o Dudu toca Chão de Giz. No vinil. E em outros lugares. O cara vai saber. Você vai tocar Zé Ramalho, você toca Djavan, você toca... tem alguma do Chico Buarque na... Ainda não. A gente tá vendo a questão do Roda Viva e...
E uma outra lá que eu esqueci, é Ciranda. Acho que é a Jenny. Ciranda de Bailarina. Ele tá doido pra tocar essa música. Não, não vou não. Ele tá querendo tocar. Ele quer adentrar, né, nessas músicas. Não, não quero, não, não quero. Não quero. Ele já tocou aquela da Dona Maria. Ah, é? Ei, essa Patrícia tem o começo um pouco parecido. Aqui vai um spoiler muito interessante. Acho que a Patrícia é a filha da Dona Maria. Será? Não, na verdade, Patrícia é mãe da Dona Maria. Quer saber por quê? Quando eu criei a música Patrícia, isso já tem muito tempo, na verdade. Não demorou muito, surgiu Dona Maria. Que não é o mesmo arranjo, na verdade. É a mesma sonoridade, eu diria, mas não são as mesmas notas. Lembra, de fato, a música lembra, Dona Maria. Mas Patrícia foi feito bem antes, entende? Eu até tava comentando numa live que eu tava fazendo um dia desses com a pessoa que me inspirou a fazer a música, né? Ela até falou, não sei o quê, mas essa música não é inspirada na Dona Maria. Eu falei, não, eu te mostrei essa música é muito mais antiga do que Dona Maria, só que somente agora, com o Egeu, foi que eu resolvi expor a música. Ou seja, a Dona Maria talvez tenha plagiado você. Não, não existe a questão do plágio, porque... Assim como na questão literária, dentro da música existe a ressignificação de algumas notas. Então, haverá músicas que são muito parecidas por causa do timbre, por causa das notas sempre, e tudo. Sempre. Mas é só coincidência mesmo, na verdade. Assim como a própria Dona Maria, o pessoal emenda ela com a do Jason Mars, exatamente. Porque também é a mesma sonoridade. E eu odeio lembra quando muito. Emendam essas duas músicas. Tem uma banda de Teresina que sempre faz isso. Cara, quando eles começam, fica... É hora que eu... Não, eu vou no banheiro aqui, daqui a pouco eu A gente volto. Faz isso, a gente faz essa mistura do Patrícia com Dona Maria. Mas não, eu não cara. Quero muito misturar essa não, com a do cara. Jason Mraz, não. Porque, gente, são coisas completamente diferentes. Vai ficar o Midley meio louco ali, não. Não, não ia dar certo, não. Vocês dão uma roupagem diferente para as músicas? Assim, o estilo de vocês, vocês pegam e trabalham aquela música. Não, a gente não vai simplesmente pegar do jeito que ela tá e repassar. Nós vamos colocar no estilo da banda. Sim, a Oriel até estava comentando isso com a gente certo dia, sobre a forma como a gente toca, que é completamente diferente. Tipo, a gente toca um pouco mais rápido, às vezes a gente sempre utiliza as mesmas notas da composição original, é fato. Mas às vezes a gente muda o estilo do toque, muda alguma coisa em relação à letra também, às vezes, com a liberdade poética que a gente pode ter, é claro. Isso. Eu acredito que até na percussão, né, existe essa alteração da sonoridade, até porque geralmente essas músicas elas são tocadas na bateria, enfim. Né, e aqui não é completamente acústico, porque o contrabaixo é elétrico. Exatamente. Né? No entanto, existe uma questão bem interessante. Porque agora que eu estou conhecendo algumas músicas, né? Então eu toco lá sem escutar. Algumas músicas eu nunca escutei na vida. Isso contribui para a gente transferir a música para a nossa essência. Isso, eu acredito que isso significa que essa visão musical ela vem lá de dentro, né? Sentir a música de fato, isso é Pronto, interessante. É uma coisa que eu acho que falta algum dia. Eu não vou citar o ritmo, por favor. Não vou citar aqui. Ainda mais porque o público já entendeu também. Isso, mas falta realmente sentir a música. Às vezes parece que a pessoa só joga a música. Não, eu sinto falta da pessoa tocar sentindo. Não sei se vocês conhecem Léo Fressato. Sim, eu conheço o Léo Fressato. Presta atenção, eu já fui no show do Léo e o Léo, ele sente a música. Tu já prestou atenção nisso? Sim, tem umas músicas que ele faz, uma remasterização do Leone até, não lembro qual é a música, mas que ele canta muito bem. Ele canta muito bem, de fato. Ah, seria um interessante pra vocês colocarem no repertório, porque é algo diferente e algumas pessoas conhecem, às vezes acham que nem conhecem. Pessoal de casa, vocês dêem uma pesquisada aí na internet, Léo Fressato, joga no YouTube. Excelente. Tem também no CD dele, tem no Spotify. Legal. E... Se vocês, mas será alguma coisa que ele toca? Aquela música, a música mais da banda mais repetitiva da cidade, que é da banda mais linda, é mais bonita da cidade. A banda mais bonita da cidade, que não é o Egeu. A música Oração. Tá. A música Oração, com certeza vocês já devem ter escutado. Eu acredito que até o João Paulo, o João Paulo é mais dali, ritmo do Pará, ele é mais Joelma, aquela brega funk, ele curte aquilo ali. A gente vai botar um Calypso também no repertório. Vai? Aí, precisa um dançarino? O outro, na verdade, vocês podem sonhar.
Já tenho contato com João Paulo, se precisar do dançarino. Beleza. Ah, pronto. Tá ótimo. Aí essa questão de sentir a música é bem interessante, cara, porque você repassa com emoção. Sim. Principalmente pra você que trabalha com autoral. Uhum. Como é essa inspiração para poder compor? Cara, eu acho que como todo poeta, a gente tem que passar por frustrações ou mesmo criar as próprias frustrações, entende? A questão do eu lírico e tudo mais. A música, por exemplo, a música Patrícia é uma criação de um eu lírico. Por mais que na música fale que ah, eu beijei a Patrícia ou algo do tipo, mas na verdade nunca aconteceu. Patrícia e eu até somos apenas grandes amigos. E nem somos mais tão amigos assim, na verdade, porque... Tem a questão do distanciamento e da cidade onde ela mora, que é no Eugênio Coutinho. E eu moro na aqui... Na cidade onde ela mora. Eu acho que a formação do Alencar, dos estudos, contribui muito para a composição, porque ele utiliza muito eu lírico. Coisas que ele não viveu, mas que ele anota ali. Como que eu sinto, de fato. Então, e consegue transmitir na sim. música. Sim. Há não muito tempo, como eu falei para vocês, eu fazia muito poesia. Eu deixei de fazer um pouco poesia para começar a criar as músicas autorais. Então eu meio que estou migrando do poema para a questão da música mesmo. Mas não tem tanta dificuldade, na minha opinião, certo? Eu enquanto artista. Porque eu crio normalmente um arranjo e depois encaixo uma letra. Ou às vezes eu crio uma letra e depois encaixo um arranjo. Já que além de compositor, sou músico. Então... Pois é, ainda tem essa questão de achar o arranjo correto para a música. A questão de utilização de notas que não sejam tão complexas, mas que fiquem de alguma forma na mente, como a nossa última música que a gente vai tocar hoje, por exemplo, que gruda mesmo. Gruda, entende? Cara. Gruda. Eu me peguei cantando ela da primeira vez que eu ouvi, cara, que música legal. Eu acredito, eu não sei, acho que foi pra ti, Dudu, que eu perguntei, cara, onde é que eu encontro essa música? Que é bacana. Pois é. Então a ideia é essa, trazer uma algo que não seja lembrar tão construído. Que as músicas estão todas no YouTube, viu? A gente tem um canal lá, pode procurar, Geo Acústico. É Geo Acústico. As autorais e algumas covers lá. Ah, e bacana. Tem um vídeo muito bonitinho de making off, que é o primeiro vídeo que a gente lançou no YouTube falando sobre a gente. Exatamente. Tem como chamar o videozinho deles aí agora? Esse é o making off. No... A gente mesmo. Tem um vídeo. Meu Deus, eu tô de bermuda. Olha a tela que fica quando dá pause, pelo amor de Deus. Oi, nós somos o EG. Hein? E aí, galerinha do canal? É o seguinte, hein? Vocês... Vai. Tá, vai. Vai, fala. Espera. Oi, Dudu. Oi. Oi, Ariel. Oi, Alencar. Oi, Miriam, a nossa fotógrafa ralada. Oi, agenda. Oi. A pessoa que... Gente, eu me acho utilidade ser tesoureira, porque a gente não tem dinheiro nenhum. Mas a gente vai ter, pô. A gente vai ter. Simples, né? Que software tem aqui? Que tamanho aí? Já baixou o vídeo? Alô? Alô, som. Eu já passei. Não, péssimos, péssimos. E aí, galera? Nós somos o Projeto Acústico Egil, nós somos um projeto novo no cenário caxiense. A gente busca misturar arte, cultura, poesia, música, tudo isso num contexto bem nordestino pra vocês. Então, é tudo isso. O Egil mescla tudo isso. Tanto as músicas covers, que vocês vão ver muito, música bem raiz, quanto as músicas autorais. Então, continue no nosso canal, vai ser bem legal. Deixe seu like. É... Então tá, né? Eu sou o Alencar Grotesco. Eu sou o Eduardo. E eu sou o Oriel. Oriel. No vídeo eu achei interessante que a gente nota. O Dudu é paradão. O Alencar é o que fala e o Oriel é inquieto. Ele mexe nos dedos, ele mexe com a raposinha. É. Bem... É bem... a vida, né? É muito café? Muito, muito. Muito café, eu né? Fica tu até fica... com o olho assim. Com tique nervoso. Com tique nervoso. O que é que você achou da banda, João Paulo? Adorei, gente. Faça um comentário mais, João Paulo. Gente. Se fosse Joelma, ele tava mais empolgado. Tava, eu acho que tá sim. Tá vendo? Banda com música boa, João Paulo. Com músicas sim, interessantes. Sim, é, eu já observei, é.
É. É. João Paulo, tu tá vendo, sabe que eu tô te vendo daqui, tem um fio branco do tamanho do meu dedo. Não é fio, é luzes. Não. Vocês podem prestar atenção, na hora que ele virar, vai ter um fio branco. Ele tá espetando. Tem. Ele tá espetado assim. Tá, mas vamos lá, né? Tem que pintar o cabelo, tem que dar um não, retoque. Não pode. Dá um retoque, viu, João não. Paulo? Sim. Interação entre a banda. Já deu treta, um já sente vontade de bater no outro. Não, não. Acho que ao ponto de bater no outro, não, mas... Largar o baixo na cabeça uma de coisa, alguém. Uma coisa que eu acho muito interessante aqui, pelo menos entre a gente, é a ideia das reuniões, entende? Então, toda vez que tem alguma coisa errada, a gente senta, se reúne, conversa e tenta sempre ter um diálogo muito, muito próximo sempre, entende? Cabeça. Um diálogo muito cabeça. Pode falar mais alto, Ariel. Cabeça. Cabeça. Mas a banda eu percebi que tem toda uma produção. A gente viu aqui no vídeo. Tem quem tanto ajudando vocês? Tem a Maurize. Tem. Antes de vocês falarem sobre a banda, a gente vai pro intervalo com música, tá? E daqui a pouco a gente volta com mais Bandejão aqui. Essa música que a gente vai tocar também é uma música autoral, se chama Abusa-me. E Abusa-me? Abusa-me. Adoro. E é muito no estilo bolero, entende? Então, todas as minhas músicas, na verdade, tem um gênero bem diferente em cada uma delas. É mais ou menos assim. Interessante. Senta ali, Ariel, bora bater mais um pouquinho de papo aqui. Sim, eu perguntei pra vocês sobre questão de ajuda da banda. Produção, sei que tem a Maurize, que é da... Acertei teu nome, Maurize, né? Maurize, que é a produtora, e tem mais quem na banda? E, cara, o interessante é que se chega os fãs da gente, quando eles chegam no lugar, eles sempre ajudam, cara. É incrível isso. É, todos ajudam, é bom. De fato. Sempre ajudam bastante. Na formação inicial, a gente tinha a Maurize como produção e tudo mais, junto com a Yasmin, também como produção, entende? A questão de tirar fotos, manter as redes sociais, sempre ir para os eventos com a gente, acertar cachês, acertar... Não ser flexível. É, exatamente. Nos arrumar também. Exatamente, a questão de imagem da gente e tudo mais, sempre elas, a Maurize e a Yasmin, o tempo todo. Mas aí, de uns tempos pra cá, a gente veio reduzindo, tanto que agora a gente tá trabalhando só nós três, na verdade, entende? Porque as meninas têm outros afazeres também, tem a questão da universidade, a Maurize é multi-empresária, ela é dona de um salão. Falar nisso, gente, se vocês quiserem um salão bom, legal, Beleza e Cia. É porque Beleza e Cia é nosso apoiador, tá? Só pra constar. Patrocinador da banda. Demais. Que deixa esses caixinhos do Ariel. Exatamente. O corte de cabelo, o corte pra nós. Então. Exatamente. Então, João Paulo, um salão pra você ir ajeitar seu cabelo, tirar esse fio branco que tá me dando agonia, cara. Não é fio branco, isso é luz. Não, cara, é um fio branco enorme. Não é luz. Ele foi expulso pelo resto do cabelo e ele tá assim. Meu Deus, parece que tem aquelas pessoas que você vai conversar que estão com aqueles pelos do nariz pendurado. Ô, fica... amigo, não vamos falar. Eu sei. Vontade de pegar uma pinça e fazer assim. Sai. Não vamos falar de cabelo expulso, também. Não, né? O meu cabelo tá sendo expulso, tá realmente, careca, ele tá indo embora. Viu? É. Mas não tem fio branco assim. Cara... Gente, vocês já pensaram em colocar a Lady Anne no repertório de vocês? Tá anotado, viu? Pois é, coloquem Lady Anne. Mas o Lady Anne, na hora que você fala, Lady Anne...
tem que puxar. Regiane, sabe? Eu queria falar que eu achei a abertura do programa muito legal, cara. Inclusive, eu já vi o Caio correndo e realmente é desse jeito. É desse jeito. Viu? O pessoal fala, Caio, mas que corrida falsa. Não é, eu corro daquele jeito, gente. É sério. É muito Super Mario Bros, você tá cara. Sei ali, Caio. Lá, é, muito é um gordo Mario... correndo, é aquilo ali. Eu tenho que tomar isso. Cuidado, porque se gordo correr, cai. Mas não é assim também, não, tá? É. Porque, por exemplo, eu sou um gordo, eu sou atleta e eu não corro nenhum perigo. Tu é atleta? Exatamente. Tá, atleta, olha, vai mostrar a abertura? Gente, eu corro desse jeito, gente. Eu tenho que correr com cuidado, senão eu vou cair. Vejam bem. Eu tenho que prestar atenção. Não é que eu seja gordo, eu tenho ossos largos e sou fofinho. Como é que tu ri da minha cara assim? Não, eu tô rindo do vídeo. O João Paulo, um cara que quebrou a cadeira em ter que fazer o programa em pé, porque quebrou a cadeira. Isso tá nunca aconteceu. Olha, pessoal de casa, vamos deixar bem claro que isso nunca aconteceu, tá? Isso é bullying que eu sofro aqui dentro. E me fala, projetos de 2019. Então, nós temos a questão do projeto de expansão, que é a ideia do Egeu fazer um festival para as bandas locais, entende? Ah, bacana. E estamos agora também com um projeto mais recente que se chama Na Boca da Rua. Inclusive, é até bom fazer a questão da propaganda agora, que no dia 24 de fevereiro, o evento Na Boca da Rua vai estar com bandas locais, com preferência com músicas autorais, entende? E vai ser na Praça da UEMA. Então, dia 24 de fevereiro, na Praça da UEMA. Acho que a partir das 5 horas da tarde a gente está funcionando legal lá. Quantas bandas? São cerca de seis bandas. Entre elas, Calango Rei, que é uma banda local muito boa. E vamos trazer aqui, viu? Calango Rei. Traga já falei Calango com Rei. O Ícaro, com a Amandinha e com o Caio, que é. Muito bom, muito bom. Tem o Paulo e a Zaida também, que são grandes representantes. Paulo, quem, menino? Paulo e Zaida. Ah, que são representantes. O quê, entendi. Pau da Zaga. Não! Paulo e Zaida. Ignora o João Paulo, ignora o João Paulo. Que animado é Harry pra conhecer. Exatamente. Besouro Suco também. E o Egeu, é evidente, vai estar lá. Suco. Além de outras bandas. Besouro Suco é uma banda muito recente também. Que eles cantam tipo um rap, entende? Uma coisa bem mais adolescente. Mas é muito bom. É Você muito tem que bom. Chamar eles três vezes pra ele aparecer? Essa referência... A ideia é essa, na verdade. É só pra quem assistiu Os Fantasmas Se Divertem. O João Paulo tá perdidinho. Exatamente. Já ouvi falar de Beetlejuice? Foca em mim aqui, gente, que não tô entendendo tudo. Como é? Já ouviu falar de Beetlejuice? Não. Ele cresceu em aldeias, não tinha TV, não tinha Eita, sinal. É complicado. É, gente, a gente ele já brincava vivia a civilização na selva, morava dias pra cá. Sim, entendo. Pois é, então fica aí o convite, rapaz. Né, gente? Dia 24 de fevereiro, na Boca da Rua, a partir das 5 horas da tarde. Evento bem legal, com bandas locais mesmo. A questão da valorização do que a gente tem de bom em Caxias. Sem ter que pagar fortunas pra bandas alheias. Sim, também tem a questão da Toca Cultural, que é um ambiente mais novo aqui em Caxias para bandas locais também. E a gente costuma tocar lá, sempre às sextas e sábados, que fica ali na Nova Caxias, perto da Escola Baima. Muito interessante eu, lá também. Eu ia lá, só que no dia eu ia viajar de manhã cedo, não deu para eu ir. Pois é, muito legal a lá Toca acontece Cultural. Acontece meio com a reunião de músicos, a gente vai lá uma sexta-feira para se divertir, todo mundo toca. Músicos, poetas, dramaturgos, lá tem, acontece teatro, poema. Ah, bacana. Gente, eu queria fazer um convite para vocês aqui. Vocês podem me ajudar numa tarefa? Eita. Ok. Podemos, pode. Né? Diga lá. Vamos ter aqui a final do concurso Zé Gracinha. Tá aqui o troféu. Eita, tá falando nisso, a gente tá esquecendo da piada do Ariel. Vai ter. Daqui a pouco o Ariel vai contar a piada dele. E eu queria que vocês me ajudassem a julgar. Vamos lá. Porque aqui vamos ser em 5, então dá pra desempatar. Vai ter aquele velho voto de Minerva. Pode ser? Pode ser. A intenção okay, é a okay, pior piada. Ser. Se você ri, então a piada já não se encaixa aqui. É aquela piada mesmo de você... Eita! Então roda a vinheta do quadro Zé Gracinha para eu chamar os participantes aqui pro palco. Venham para o palco, meus amigos Lutércio Lopes e Bruno Titanic. Isso aí. Tudo bom? Não pula não, Tio Henrique. Bem saltitante, né? Valeu, cara. O palco é um pouco... Presta seu microfone aqui, Ariel, rapidão. Oi, sim. Preparados? Preparados? Não. Quem quer começar? Por ordem alfabética. Lutas. É Bruno. Titanic deu seu pior. Como é, menino? Eu vou ter que fazer a piada. Tá ligado? Eu vou ter que fazer a piada
através do meu celular, porque a piada é tão boa que eu sou capaz de esquecer, viu, pessoal? Os jurados aí é pra votar em mim, viu? Vamos votar com o coração. Piada top aqui, viu? Preparei, viu, João Paulo? Tá ótimo. Viu, Caio? Então, se quiser começar... Tô nervoso, gente. Desculpa. Deus criou uma maravilha linda. Isso, criou uma maravilha linda e maravilhosa. E essa é uma redundância muito grande, né? Sim. Sem dúvidas. Deus criou uma coisa linda e maravilhosa. Mas quase ninguém vê. Sabe por quê? Porque dificilmente eu saio de casa. Eu não sei o que dizer, eu estou perplexo. Eu ia falar perplexo por causa do meme do Huawei. Estou um pouco perplexo. Mas é isso aí, Titanic. É isso aí. Desejo sorte. Já vou te dizendo que tem gente que riu aqui. Não. Foi, não. Foi vazou um ar, na verdade, aqui. Ah, tá certo. Cuidado com esse vazar, gente. Não. Pelo amor de Deus. Calma. Se vazar pelo lugar errado... O pau... O estúdio é fechado, não vazem ar, por favor. Não, mas foi uma piada também, porque ele também tá, né? Lutécio, meu amigo Lutécio. Bora lá, vem, né? Vem se mantendo firme e forte no concurso. Chegando aqui até na final. Ah, rapaz, importante. Dê o seu pior, Lutécio. Bora lá. Lembrando que essa banda aqui canta... Vocês são show, viu? Vocês são show. Aquele Miguelzinho, né? A gente não conhece, né? O Lutécio, só pra constar. Vai, não, que, não, vai que cola, né não, Caio? É, vai. Eu falei bora lá. Bolo pra banda. Deixa eu perguntar pra vocês. Se... Um cão, um cachorro, tivesse religião, qual seria? Cão Domblé. É, rapaz, a competição tá forte aqui hoje. Muito forte. Eu estou sem palavras. O pessoal da produção aqui tá... Ali a Maurice, coitada, tá segurando, não sabe se rir. Tá, ela tá... tá vamos lá pra votação, né? Vamos lá. João Paulo, você quer começar? Não, gente. Não, o último sou eu. Tá, não, deixa eu falar até pelo último, tem a divisão de água. Tá certo. Dudu. Eu acho que tinha que ter mais piada. Com licença. Dudu. Seu voto, quem foi o pior? Rapaz, a situação tá difícil, viu? Complicado, tá? Só gente ruim de piada, velho. Mas eu acho que o pior foi o Lutécio. Foi o Lutécio? Um voto para o Lutécio. Foi muito ruim, cara, sério. Então, gente. Sem palavras, né? Não tenho nem palavras. Antes de terminar, eu quero que o Ariel conte uma piada, mas vai. Não sei quem é pior dos dois aí. Se é ele ou ele. Enfim. Meu voto. Eu posso quebrar o voto? Posso? Não. Não, né? Tem que ser um voto em um, né? Essas pedras sem noção. A única que eu não sou muito assim foi o do Lutécio, né? Lutécio, dois votos para meu amigo Lutécio. Alencar. Então, né, cara? Eu ri das duas, eu acho que nem posso votar. Pode, tem que votar, você deve. Tá, no João Paulo então, porque... Não. Não contou, não. Eu jurei que ele tava contando piada o tempo todo, mas tudo bem. Deixa eu ver. É porque o João Paulo dá pra comediante. Ele dá. Depende do comediante, gente. Não é qualquer um também, não. Vai lá. Então, cara, assim, pelo grau de sofisticação e pela escolha das palavras. E pra ficar algo mais justo, assim, né, eu vou votar no Titanic. Né? Bruno Titanic. Ai, não sei. Mas por questão de afinidade, tá? Afinidade mesmo. Não é afinidade, isso não é Big Brother, não. Você tem que... Quem foi o pior? Foram todos, né? Mas o pior mesmo foi o Titanic. Titanic sério foi o pior? Sério mesmo. Sério que vocês deixaram pra mim o desempate? O pau vai cair a folha, vai ficar pelado. Eu poderia dizer... Bom, pode continuar, por favor. Que conversa é essa? Gostaria de dizer que foi uma escolha muito difícil. Eu acompanho todas as piadas, afinal de contas, né? Foi eu que tentei convencer esses caras a participar do concurso. E... Fazer que nem o João Kleber. Para. Mas não. Eu vou ter que votar... Ó, eu vou votar pelo conjunto da obra. Mentira, eu vou votar realmente pela piada de hoje
Infelizmente, a do Candomblé não deu, cara. Lutércio, é você. A do Candomblé, não. Candomblé, não. O Titanic realmente é uma coisa bela aos nossos olhos, que infelizmente não sai de casa. Valeu, cara. Pra é nóis. Divide o bolo com o Titanic. Vou dividir, não. Se eu trabalho junto com ele. Se eu botar o bolo do meu lado, some. Então, está aqui. Gostaria de agradecer aí a nossa parceira Verônica Gomes, Papelaria Criativa, pelo troféu. Bonito aqui, o troféu tá bacana. Show de bola. Cheio de bombom. Cara. Olha, tá cheio de... Que massa. Tem jujuba. Tem jujuba também. Tem pizza. Tem uma que gosta. Tem um pai, um pirulito. Tem. Jujuba deixar pro João Quer Paulo. Quer dar uma chupadinha? Ah, eu gosto. De pirulito, então, tá, gente? Pirulito. Seu troféu. Valeu, é nóis. E... Gostaria de também agradecer a nossa parceira... Hoje eu sou o cara dos mexãs. Nossa parceira... E aí, caiu. Renata Rian. Do mexão aí, ó. Posso falar, Chico? Porque tinha que ver o segundo lugar, cara. Tá bom, tu vai comer do bolo. É. Tu vai chupar um pirulito, vai dar certo. Tudo bem. Gostaria de agradecer a nossa parceira Renata Rian por esse bolo maravilhoso, cara. Procurem elas aí no Instagram, Verônica Gomes e Renata Rian Bolos. Não, tortas deliciosas. Proparoxítona. Né? Parabéns. É. Então, gente, eu... Muito obrigado. Valeu. Vou continuar aqui o papo com a bandeja. Dedo do Titanic, todo sujo de bolo. Meu... Gente, não filma o Titanic chupando esse dedo. Olha só isso. Oriel. Antes da gente pedir mais uma música, eu gostaria que você contasse a sua piada, por favor. Ah, eu tenho que ficar em pé também? Não, você pode contar daí. A gente fecha a câmera em você. Ah, então tá bom. Então, gente, é uma piada interessantemente interessante, tá bom? Eu não sei nem como que se inicia, né? Mas é o seguinte, antes do acordo ortográfico, as pessoas voavam sentadas, né? Isso é um fato, elas voavam sentadas. Eu acho que até depois, mas ok. Né? Não, mas calma aí, ei. Não estraga minha piada. Não, desculpa. Mas quando aconteceu o acordo ortográfico, né, as pessoas não mais voavam sentadas, porque o acento do voo foi tirado. Muito obrigado. Forte muito obrigado. Candidato à pior piada. Cara, o próximo Zé Gracinha, tu tem que participar. Okay. Eu quero um vídeo seu aqui, porque, cara, espero que vocês de casa tenham gostado, viu? Ter. A piada é excelente. Eu quero anunciar aqui em rede pública, tá? Que o Oriel vai ficar afastado da banda depois dessa piada. Isso. Porque eu vou ganhar muita vai. Grana, muita grana. Nosso piadista alegre. Não, é? não, sou, não, não sei, não sei de nada não. Essa gracinha, ó, brincando. Não, mas é verdade, não, verdade. Dudu tem umas piadas boas também. Eu não consegui terminar de contar uma piada inteira. Não dá. O Dudu, ele tem umas... Eu vou citar um momento, eu contei uma história com um amigo meu, caiu de um pé de goiaba e passou mal. E ficou querendo respirar, o irmão dele começou a bater no peito dele, dizendo, não morre, porra, não morre. E ele voltou a respirar. Foi uma... Como é que eu posso dizer? Foi uma massagem cardíaca bem forte. Eu contei essa história. Ao Dudu. É, cara, que nem aconteceu comigo. Eu tava dormindo, minha mãe triscou e me falou, Eduardo, tu tá acordado. O que tem a ver uma história com a outra, eu não sei. Mas o Dudu encaixou. Ele conseguiu nessa época encaixar. Tão estranho que eu não lembro. Lembra. Gente, eu quero anunciar que eu vou seguir carreira solo, tá? Depois não, não tá dando, não. Gente, então, anunciem as redes sociais de vocês. Sim. Deixa eu voltar aí pra contar contigo. Pelo amor de Deus, gente. Não, gente, a audiência ideia, é importante. Eu acho que é necessário cantar também. Show. Então, gente, para vocês que querem contratar o Egeu, a gente trabalha com a questão comercial também. Então, é só seguir a gente nas redes sociais, no Instagram, tá lá Egeu, _ acústico. Tem o nosso canal também no YouTube, Egeu Acústico, tá? E no nosso Instagram tem o número para contato, tem os nossos estilos musicais. Você entra em contato com a gente, que a gente faz sempre um precinho muito bom, tá? Muito bom. Verdade. Então, eu gostaria de agradecer aqui. Obrigado pela paciência de me ajudar a julgar o Zé Gracinha. Foi incrível, foi uma experiência. Viu? Muito obrigado. E o espaço aqui tá aberto. Obrigado. Sempre pra vocês. E vamos encerrar com música, né? Vamos sim. Ah, vamos sim. Então, olha noite, só, João. Essa música ela é bem interessante. A música é autoral. Essa é autoral. Essa. Boa noite, João Paulo. Boa noite, pessoal de casa. Nós vamos encerrar com a música bacana. Aqui é a música chiclete da banda. Nós vamos encerrar com ela. Calma, Oriel.
Calma. Então, vamos encerrar o programa de hoje com ela. Som da banda Egeu Acústico, a música Ela. Ela. Até desconfortável, mas ela apareceu ali com aquele papo, dizendo: eu não quero mais ninguém. Confesso, achei tudo aquilo ali um saco. Até entendo o problema que ela tem. Envolvia um garoto, um zé ninguém, um babaca que pensava tudo pode, manchando a nossa fama e me fode. O importante é que parece que deu tudo certo. Eu tava aqui pensando, que garota bacana, pele negra linda, cheirosa, inteligente. Até fez eu perder o raciocínio da minha rima. Que negligente.